Olá pessoal, tudo bem? Bom, como vocês viram aqui no título, é o vídeo das minhas coisas para pintar o livro Floresta Encantada. Então, como vocês podem ver, eu tenho lápis 24 cores, eu tenho mais, só que eu esqueci de trazer. Essa caneta. este apontador neon, amarelo neon, ou verde neon. Tem este caderninho aqui que eu vou anotar, catalogar, né, meus lápis de cor, um por um. Então, para isso serve a caneta. Bom, gente, eu uso essa tábua aqui para por debaixo da folha para mim poder pintar. Que eu acho melhor tábua, só que daí ela tá lisinha, gente. Tá lisinha e eu uso ela. Bom, agora, gente, eu vou mostrar o que eu já pintei nesse livro aqui. No livro Floresta Encantada. Esse daqui eu tentei fazer lápis aquarelável e ficou horrível. Pintei o mapa. Não liguem. E pintei este daqui. Foi isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.